Worship. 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 Oh my goddess. Yeah, she the hottest. That's plain and simple. I'll bring on out your Holy Spirit if I bless the temple. I slow it down, speed it up. Yeah, I switch the tempo. Just make sure when you bust it back, you pop it like a pimple. You know I need that. I can't deny it. And I would worship before I try it. I'ma break it down real simple. If you go inside, she controlling your mental. Damn the sentence. Flip my world upside down. Fresh prince. I've been praying to her presence ever since. She make me wanna temple. Salve família, Cássio 26 da Norte na voz. Rapaziada, deixa eu falar pra vocês. Você já imaginou por apenas R$1,99 você ganhar essa linda Honda CG Start 160 ano 2022 0 km? Mas ela não é uma simples Start, rapaziada. O ganhador já vai levar ela toda equipada com protetores Stunt Race, bagageiro Stunt Race, escapamento GRS. É isso aí, família, por apenas R$1,99. Link na minha bio pra você fazer sua compra. O kit vai completo, né, família? Já vai com capacete 26 da Norte Zero na caixa, hein? Tudo isso por apenas R$1,99, hein? Salve, salve família, começando mais um videozão. Videozão de hoje eu tô aqui com meu mano Cani de Alemão. Rapaziada. Sai daí que tá de palhaçada, tio. Boa pra nós, tá tudo alegre. Rapaziada, você que tá chegando aí, fala de onde você assiste a gente. Eu, Cani, já se inscreve no canal dele. Mano, e eu tô. Ele chegou na minha casa pra me pegar pra gente vir aqui no Armando, que vai colocar uma frente especial na mobilete dele. Como vocês viram no meu vídeo que eu soltei anterior aí, a frente das nossas mobiletes deu pau. Não aguenta mais. Mas destrói. As original não aguentou. Essa que você comprou agora vai aguentar? Vamos ver, né? Eu, galera, então... Você aguentou três rolês legal, assim, depois, tipo, que nós colocou a frente. Foi três rolês legal pra falar, não, tô o grau que eu peguei amanhã. A sua também entortou, não foi? Foi. Você tem que trocar. Vou ter que trocar. O pessoal falou pra nós pôr de CG. Só que de CG, vai aquele cubão na frente, vai ficar mal feio, vai matar a mobilete, tá ligado? Aquelas bengalas, nós quer manter o original, quer aquele farolzinho quadrado, nós não quer montar quatro tempos, nós quer ver o bagulho quebrar pra nós colar pra arrumar a fumaceira. Então, rapaziada, a minha zoou, tava um mês parada, comprei uma frente, o alemão tava no centro, deu um zap nele, ele trouxe e, mano, já peguei em casa mesmo, já arranquei aqui, ó, dá uma atenção, se liga aí. Arranquei as bengalas, tirei a roda e coloquei ela aqui, tá ligado? E amarrei. Rapaziada, eu tô impressionado, sozinho você fez isso? Lógico, pai. Dá atenção como é que solta, família. Ó. Caramba. Pois é, eu tô impressionado. Ele chegou em casa agora aqui, pra gente vir aqui no Armando. Ele trouxe a mobilete dentro do Corsinha. Por falar nisso, rapaziada, esse Corsinha tá muito chave, hein, mano? Corsa de manobras que eu tô rifando. Pai. Tá rifa? Mano, rapaziada, vai no Instagram dele aí, ó. Vai tá aparecendo aí, Cani de Alemão. Tá lá na bio. Tá na bio, mano. Quanto que é o número, Nijão? 30 conto. Você pode concorrer ou Corsa ou... Só 22, 0 km. Nijão, você colocou as tampas cromadas na moto, ficou linda, hein, mano? Tá chave, só as tampas, Nijão? Só as tampas cromadas. Nossa, ficou linda demais. Rapaziada, então tá aparecendo o Instagram dele aí. Corre lá e, mano, compra esse número da rifa, hein, mano? Manda a marca. Caramba, Nijão, você foi ninja mesmo, mano, de verdade, mano. Eu não conseguiria, não, mano? Ah, não sei não, mano. Mas te ajudaram? Que me ajudar, parceiro? Coloquei em casa sozinho. Sozinho? É, mano. Caraca. Você mano. Também é uma menina, hein, mano? Você não consegue fazer nada. Calma, mano. Tá com o aí pra rapaziada ver. Só não bota a placa. Não tô mostrando a placa, não. O carro tá lindo, hein? Ô, tio! Beleza? Faz, filho. Rapaziada, a Mobi veio aqui mesmo, mano. Ah, não vazou gasolina aí, não, né? Não, eu tirei antes. Você esgotou deixa tudo? Deixei ela no grau assim pra ela... Então, você vai conseguir tirar sozinho? Acho que pode ser. Será que ele tira sozinho, rapaziada? Será que ele tira sozinho essa... Então tá bom, quero só ver agora se é pá mesmo. Falou que tira sozinho, vamos ver, né, rapaziada. Vocês já viram, rapaziada? Deixa no comentário do vídeo aí. Já levou uma moto, irmão. Já levou uma moto aí? Uma moto no Corsinha, quatro portas, que eu tinha o vinho, rapaziada, vermelho vinho. Levei ele lá no pátio, a motinha que eu tinha comprado, tá ligado? Era dublê que eu comprei no leilão. Aí tive que devolver a moto pro leilão. Baixei os bancos do Corsinha, arranquei a roda da frente, as bengalas. Vá pro luto, filho. Caramba, Nijão, você é zica mesmo, hein? Tem até a foto dela, mano.
dentro do carro. Tá no fundo, tá? Mentira. Ah, senão eu já ia colocar aqui nesse vídeo já. Se eu achar, eu te mando. Fica tranquilo, vou procurar. Deve estar no Google Fotos, alguma coisa assim. Eu coloco nesse vídeo. Vai ver. Olha. Quero ver, rapaziada. Você acha que ele vai conseguir tirar ou não? Eu vou ter que ficar assim que caiu o pano da placa. Nijão, essa cornetinha amarela ficou show, hein, mano? Ó, ficou bacana. Só esse escapamento que tá meio badaroso, vai trocar. Tá tranquilo, né, irmão? Se você quiser me dar outra, eu aceito, tá ligado? Só dá um salve, quiser dar outro pro papai. Vamos ver saindo essa mobilete daí de dentro, mano. Não vou ter que parar pra te ajudar, não? Tá metendo louco, parceiro. Hã? É o cara de alemão, fala, eu tenho rodor tube. Deixa eu tirar meu celular daqui pra me dar ruim. Do jeito que você é ninja, você já vai sair sem bengala, empinando. É, rapaziada, ele é monstro mesmo, hein? Se ele tirar essa mobilete sozinho daí... Aí só não vai fechar a tampa depois do... Essa é forte, meu parceiro. Não sabia que você era forte assim, não, mano. Ah, Acris, mano. Monstro, hein? Ó, oh, quero ver sair no grau assim. Fala pra você, eu tava analisando aqui, isso aqui é pouco grau pra nós. É. Tava pensando em mandar cortar aqui a churrasqueira, ó. Mas ele não vai dar, vai pra colocar o pé pra empinar, vai ficar ruim depois, hein, João? Não, mas tem que deixar o bagulho virado, a traseira de chave. E aí, rapaziada, você acha que vai ficar mais chave? Como é que é, João? Você quer cortar? Cortar aqui, ó. Esse pedaço aqui pra... E aí? Será que vai, família? Eu pensava em colocar na minha uma chapinha... Pra ficar mais quadradinho. Ô, deixa eu falar pra você, empinava a moto assim, sabia? Hã? Se eu pegar embala aqui, eu sabe. Só que se abaixar, já era. Já era, sem protetor. Eu empinava a moto assim, sabia? Fazia tudo, mano, até cadeirinha. Então é isso, rapaziada. Mas agora o que eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ele tirou a moto, se liga. É doido. Família, é uma RD? É uma RD isso aí. Cê é louco, mano. Que bagulho. Não, é foguete, é bonito, hein, mano. Se liga. Família, se liga. A Mobi com dois motores. Alemão, é 20 no Pix? 20? 18 leva. 18 leva, demorou, rapaziada. Só chamar ele aí que eu vou deixar marcado. Cara, família, tu tá sem palavras, mano. Olha essa mobilete, mano. Olha esses amortecedores, família. Dá uma olhada. Você é louco, chave demais. Nossa, ele colocou dois carburadores, mano. De... É maior que o meu ainda. É de... Projetaço, família. Olha esse projeto, família. Se liga. É, moço. Dois carburadores. De quantos... Qual que é esse aqui? Deve ser 30 isso daí. O nosso é 28. O nosso é 28, né? Ou é 32, sei lá. Nossa, mano. Rapaziada, se liga essa Mobi aqui, ó. Dá uma olhada nisso, mano. Na minha opinião, né, mano? Cada um tem um gosto. Só o freio a disco traseiro. Que faltou. Pra chave, já que fez tudo, né, mano? Merecia, né, família? Dá uma olhada. Merecia. Não merecia. Traseiro pra mandar uns grauzão. Caramba, quanto será que tem investimento aí, Nijão? Aí, ah, não sei não. Ó, punho rápido é da hora demais, mano, ó. Uhum. Manete, família. Ó, eu não curto. É bonito, assim, é moda. Eu não curto, eu prefiro tudo original, esses manetinhos aqui. Tem aquele LEDzão aqui, ó. Ah, não, aquele farol. Sabe o que que merecia aí? A frentinha quadrada da Calé original. Até não vai aguentar esse motorzão, não. Não aguentar, não. Não vai aguentar? É, mano. Ah, rapaziada. O Canidia foi... Falou, não ia aguentar, mano. Entendi, Nijão. Mais uma ali, não ia aguentar.
O que ele vai fazer ali, rapaziada? Rapaz, mano, por que é isso aqui? Você sabe, ó? Isso é velocímetro. Não, que velocímetro? É só... um bagulho pra contar o velocímetro. Cala a boca, caralho. Esse bagulho aí é pra encher o pneu, caralho. Para de ser louco, é do velocímetro. Não, me fodendo, sério? Você é mó cabação. Ô, Armando, chega aí. Que, pra que é isso aqui, ó? Rapaziada, o cara já falou que é pro velocímetro, ó. Pra que é? É isso mesmo. É? Eu, caralho, você tá inteligente, hein, mano? Pô, caralho. Cara, aí, vocês tinham sumido, o que aconteceu? Ah, mano, tô. Tem que arrumar minha moto à frente, não dá pra. Só chora, hein? Vende o jet ski lá, vamos investir na mobilete. Você acha? É, não sei também. O jet... a casa, cara. O jet... vai arrumar o bilhete. Ele comprou outro carro já? Não comprou nada. Não, o jet ski é o hobby, mano. É o hobby, é o divertimento, hobby, mano. É o hobby, não dá, mano. O jet ski é hobby. Mano, essa mobilete tá linda, hein, mano. Mas vamos comprar essa frente, né, família? O que vocês acham na minha? Essa frente é a de 99? É de 99. Eu colocar essa frente de 99 ou colocar a da Caloi, hein, mano? Eu não posso... Você comprou? Eu não ia falar porque meu vídeo vai ser primeiro que o seu, né? Então eu não posso falar, não vou mostrar. Vocês vão ver no canal do Canid a mobilete dele, que ele comprou de Caloi. Foi quanto? 590, Nijão? Isso mesmo. Eu já falei no vídeo lá que tava com sérios problemas. Então, família, dá uma olhada aí nessa mobilete. Mano, eu tô impressionado. Rapaziada, ele colocou... Ô, Armando! Oi! Antigamente não tinha esses dois carburadores, era normal, né? Agora você colocou... Esse aqui é 28 ou 30? 28. Aí tá igual o nosso. Caramba, parece maior, né? Parece... É a posição que ele tá pro alto, né? Ó, rapaziada, igualzinho o meu e do Canidia, mano. Olha aqui pra, onde faz... Mano, que bagulho louco a distribuição. Bagulho engenhoca, hein, mano? Olha a distribuição da gasolina na hora que sai do tanque, família, aqui, ó. Mó brisa, mano. Família, comenta aí, mano. O que vocês acharam? Dois escapamentinhos, fica parecendo uma RD. Vocês viram o barulho no começo aí, né, mano? Olha o bagulho da hora aqui, ó. Respiro, né, mano? É um respiro, não pode ser aquele pequenininho aí, porque você não pode dar falta em nenhum minuto aí, Nijão. Aí não tem que ser um respiro, tem que ser um balão de oxigênio pra dar ar, né? Rapaziada, mas você tá ligado? Comenta aí, o que vocês mudariam nessa mobilete? Eu já falei que eu mudaria. Eu mudaria o retrovisor e os manetes. E vocês, comenta aí, o que vocês mudariam? Manete. Manopla. Manopla, guidon. É. Vou colocar ele onde você vizinho aberto aqui. É. Nossa, os da Mônaco tá chique demais, hein, João? Vou colocar também. Os da Mônaco tá chique demais. O retrovisor tá meio estranho, tá pra quem? Pra olhar pra frente? Mas, rapaziada, a mobilete tá de parabéns, hein, mano? Tamo junto, hein, mano? É louco.